sábio. Max Steel, perigo de extinção. Essa neve artificial é 10, Berto. Com o desafio das Américas chegando, você tem que treinar muito, maninha. Se você acha que essa descida é radical, espera só quando chegar o rapel. Andar de snowboard no meio do verão é muito legal e não faz frio. Uou! Você que disse que estava afim de desafio e surpresas. Ah, e por falar em surpresa. Eu adorei os ajustes que você fez nessa máquina. Cuidado para não levar uma moto. Não, os caras vão ter que me pegar primeiro. Cat, é perigoso. Fica frio, bro. A polícia isolou uma parte da estrada para eu treinar. Onde você está, Cat? Olha pra cima! Engraçadinha. Você pode dar uma olhadinha no meu pneu traseiro? Eu acho que tá meio baixo. Meio baixo. Cara, olha só! Tem uma orca no meio do caminho. Que demais! Ih, ela tá vindo pra cá! Só! Problema na praia. Pode ser um ataque de tubarão.
Já estou indo. Eu também. Modo Cyber! Agora. Eu e minha boca. O diagnóstico indica que alguém alterou a configuração genética desta orca. Não é um mamífero normal. Da próxima vez que ela subir, cai fora. Comportamento bem radical para uma orca. Por que vocês não se afastaram? Essa coisa podia ter comido vocês. Ih, lá vem o sermão. Na verdade, eu ia dizer... Valeu, gente. Vocês estão ficando craques nesse negócio de agente secreto salvador da humanidade. Ficar perto de mim valeu a pena. Ah, valeu sim, Sr. Miyagi. A gente aprendeu um monte de coisas com o senhor. O que eu quero dizer é que... Vocês melhoraram bastante. E isso é bom, porque assim eu vou poder ter mais tempo livre para treinar. Ei, você demorou para perceber, hein? A gente pode não ter energia transfásica, mas a gente se vira, cara. Daqui para frente, enfrentando bandidos ou competindo, vamos ser o time Steel. Por falar nisso, temos que ir para a competição. Desafio das Américas. Andei pensando sobre aquele incidente com a orca, Berto. Tô com a impressão de que o nosso amigo Biocon tem alguma coisa a ver com isso. A NTEC tá com ele preso, Josh. Trancou e jogou a chave fora. Eu sei. Mas quando se lida com uma cobra, tudo é possível. Não sabemos quem ou o que estava por trás do ataque da orca. Mas podem ter certeza, Biocon ainda está preso. Você checa isso, tá, pai? Pode deixar. Abram a cela.
De pé, prisioneiro. Levanta! Estar aqui. Sou Brenda Vicaro, direto de Brasília, Brasil. Ali atrás, vemos a arena que abrigará os eventos de abertura e fechamento do Desafio das Américas. E aqui ao meu lado está Josh McGrath, que junto ao seu time Steel, atraiu a atenção da mídia e o patrocínio de grandes empresas para este evento. Tem alguma coisa para dizer aos seus fãs?
Bom, eu sei que este evento vai arrecadar fundos para a reserva de espécies ameaçadas. E essa é uma grande causa, e eu estou feliz por participar. Você irá competir em uma série de atividades super cansativas. Durante 3 dias, você vai passar por vários países. O que tem a dizer? Oh, manda ver. Manda ver mesmo. Acho que os fãs acompanharão o evento com emoção. Obrigada, Team Steel. Sr. McGrath. Oi, sou Julia Rodrigues, diretora da Reserva de Espécies Ameaçadas. Eu quero agradecer a participação do seu time, Sr. McGrath. Eu gostaria que mais atletas pudessem... Sabe o que eu gostaria? O quê? Que me chamasse de Josh. Josh, tá bom. Olha, se você quiser, eu posso mostrar a reserva pra você. Vale a pena, é linda. É sim. Eu quero dizer, eu gostaria. Ih, tava demorando. O cara tá treinando. Não pode perder tempo com o passeio. Dormiu bem? Psycho! Onde eu estou? Em uma fortaleza que já pertenceu a um rei Inca. Efeitos do raio laser. Devo admitir, gostei do seu número com a orca. Aquele time Steel atrapalha mesmo. Vou encontrá-los e destruí-los! Eu não perderia meu tempo. Aqueles dois catbertos são um problema menor. Meros humanos. Mas você até que tem razão. Eles não devem interferir em meus esforços para chegar até Max Steel a tempo. A tempo de quê? Há um plano modesto para dominar o mundo. Sabe, foi o seu trabalho, Biocon, que me inspirou. Foi por isso que eu permiti que você trabalhasse para mim. Eu não trabalho para ninguém! Bem real, não é? Mas é só um androide. Você trabalha pra mim agora. Alguma objeção? Então, os negócios. A primeira tarefa será pegar Max Steel. É muito bom treinar umas manobras antes da competição. Mas não vai gastar toda a energia treinando. Lembre-se que a competição começa hoje à tarde. Tem muita energia guardada aqui, Berto. Sendo seguido. Entra no modo Max. Tenho que me esconder.
Julia? Oi. Eu sabia que você estava treinando, não quis interromper. Ah, tá tudo bem. E aí, tá pronto pra visitar a reserva agora? Tô, com certeza. Só tenho que tomar um banho. É uma boa ideia. Que beleza, hein, Josh? As pessoas não imaginam a quantidade de espécies que estão em extinção no mundo. Elas vão desde espécies de sapos, morcegos, aves e peixes até onças e tigres. Aqui na reserva, nós protegemos o maior número possível de espécies. A gente tenta, né? Como assim? Caçadores clandestinos. Nós tivemos vários incidentes nos últimos meses. Eles entram na reserva e caçam os animais em extinção. Olha, aquela família de aves tropicais é a nossa mais recente aquisição. Vem cá, eu quero te mostrar uma coisa. Tem uma fonte de água quente incrível depois da clareira que pouca gente conhece. Desculpe interromper o seu passeio, maninho, mas falta menos de meia hora para começar a competição. Eu vou ter que deixar para a próxima, Júlia. O primeiro desafio para os competidores vai ser passar pelo túnel. Esse túnel inacabado faz parte de um projeto de irrigação que foi escolhido pelos organizadores como o lugar perfeito para a velocidade do motocross. Maninho. Deixa comigo. Temos um problema. Relaxa, eu fiz umas modificações na sua roupa. Beleza, Berto. Assim eu vou me acostumar, hein? Thank you.
cuidado para não machucá-lo, Max. É uma espécie em extinção. Eu machucar ele? Acabou. Vai! Se o Tarzan consegue fazer... No cinema sempre dá certo. Perdeu muito sangue, mas não quebrou nenhum osso. Vai ficar bem. Eu fiz alguns exames. A surpresa é que ele não é um animal qualquer. Ele foi alterado geneticamente com uma orca. QI alto, aumentando a capacidade física. É, meus arranhões estão aqui para provar. Jefferson falando. Desculpe não ter entrado em contato antes, mas nós tivemos um código 3. Você tinha razão. Biocon conseguiu fugir. Não é culpa sua, gatinho. Você é só o produto de uma educação errada. Oh! Eu pensei que você... Ai, deixa pra lá. A onça não conseguiu derrotar Max Steel como planejado. E... eu fiz ele crer que o animal caiu em uma armadilha de caçadores clandestinos. Steel o levou para a sede deles, como eu imaginava que ele faria. Excelente, Biocon. A sua aparência horrível esconde um intelecto superior. Você esqueceu que eu já fui um grande cientista, especializado em bioexperimentos? É. Agora temos que descobrir um jeito de... conseguir entrar. Eu já descobri uma solução perfeita. Pegou bem. Será que consegue jogar de volta? Um gatinho selvagem de estimação. Ai, que fofo. Esse gato é brilhante e muito educado. Você podia aprender com ele. Se ele fosse tão brilhante assim... teria avisado que só temos 3 horas para chegar na Argentina se você quiser entrar no próximo evento. Argentina? Bem, estaremos esperando. Está uma linda noite fria aqui nas famosas montanhas de Mendoza, Argentina, onde os competidores estão se preparando para a descida da meia-noite. Tá mandando bem, cara. Olha e aprende, Cat. Ah, ela apagou. Nós temos que descansar para a corrida de amanhã. Alguma pista do paradeiro do Biocon? Negativo, senhor. Continue tentando. Procure em todo lugar. Eu quero essa cobra de volta na cela.
Tenho companhia, Berto, e não está parecendo nada amigável. Você está vendo, Berto? Eles são quantos? Berto! Berto! Tomara que você não tenha cochilado. As sondas Max estão meio baixas. Eu vou precisar de um curativo. Berto? Berto! Responde! Cat? Preciso do fluido T. Berto, Cat, preciso do fluido T. Eu mesmo tenho que fazer. Eu só preciso. As sondas Max estão carregadas. Berto e Cat sumiram. Mas para onde? Eritech, responda. Eritech. Estão me ouvindo? Jefferson! Pai! Filho. Pai.
Quem fez isso? Escorpiões. Eu não percebi. Berto e Cat sumiram. A Initec foi atacada. Pai, o que é que está acontecendo? Eu não sei, filho. Mas não. Não tem mais Berto nem Cat. E nem ajuda da Initec. Dessa vez. Você vai ter que... Eu sei, pai. Eu estou sozinho. Por favor, tenha cuidado. Talvez seja a missão mais perigosa que Max Steel já tenha... Poupa energia, pai. E deixa comigo. Seja lá o que for, por mais difícil que seja. Escorpiões... Onça com alterações. O ataque da orca. Tudo leva ao Biocon. Mas e os robôs na montanha? Psyco. É isso, Biocon e Psyco. Trabalhando juntos. Bravo, Sr. Steel. Esse Max tem um cérebro compatível com os músculos, mas agora é tarde demais. É o que você pensa. Max virá atrás de você, nem que seja a última coisa que ele faça. Até pode ser. Muito bem. Se esses bandidos sabiam como invadir a Initec e como pegar o Berto e a Cat, alguém deve estar passando informações. Muito bem, fica quietinho. Vai ficar feliz de se livrar disso. Bom, o Sr. Steel descobriu o transmissor. Não importa. Já serviu para o que tinha que servir. Um transmissor tem ida e volta. Se eu ler a frequência dele... Localizo a fonte da transmissão. Já vi o Berto fazer isso 1 milhão de vezes. Triangulação. Vai, vai. Oh! Autodestruição. Mas deu tempo. Consegui longitude e latitude aproximadas. Peru. A não ser que... Não. Se o Jefferson ainda está vivo, Berto e Cat também estão. Josh? Julia? Você tem um tempinho? A gente poderia ir conhecer aquela fonte. Ah, eu ia adorar, mas não vai dar. O que você tá fazendo? É uma onça. Eu sei que é uma onça, mas é uma espécie em extinção. Você não pode... Eu sei, estava com a pata machucada. Aliás, eu ia para o veterinário. Vamos lá, Psyco. Cadê você? É uma área muito grande. Ele pode estar escondido em qualquer lugar. Você já esteve lá. Sem sair. Encontrei.
Tem razão de não querer voltar para lá. Espere aqui. Eu volto já. Parece uma fortaleza antiga. Na certa, está cheia de... armadilhas. Qualquer simples humano teria morrido com tantas picadas venenosas, Sr. Steel. Mas o senhor é bem mais do que um mero humano, não é? Pena que seus amigos não sejam. Estão vivos. Por enquanto. O que é que você quer, Psycho? Um pouco dessa sua maravilhosa energia transfásica, que agora está sendo escoada para uma bateria Entec. É, nós fizemos uma visitinha ontem à noite. É claro que você pode se livrar de suas amarras. Como é que você diz mesmo? Ah, modo turbo. Mas é melhor pensar duas vezes. Só vai escoar mais ainda a sua energia para dentro da bateria. Você está sugando as minhas células T só para me destruir? Não seja convencido. O que eu tenho em mente é mais audaz. Um novo começo para o planeta Terra. Você se interessa por espécies ameaçadas, não é? A verdade, Sr. Steel, é que a própria humanidade é uma espécie em extinção. Envenenamento, guerra, doença, fome. A raça humana não é forte o bastante para este milênio. Não percebe, Max? Somos nós, você, eu, Biocon, os alterados, os mutantes, os aprimorados. Somente nós temos a capacidade de resistir, de sobreviver. Como já deve ter percebido, Biocon e eu já juntamos forças. Na verdade, foi ele que me inspirou. Ele e suas criaturas alteradas, mutantes. Mas Biocon pensa pequeno. Ele não percebeu que suas criaturas mutantes só eram o primeiro passo. Experimentos, protótipos. Cobaias. É, são os humanos que devem ser modificados. Com sua energia transfásica para fazer este aparelho funcionar,
eu poderei fazer mutações em toda a humanidade. Uma raça de humanos alterados que eu, Psycho, dominarei. Nós dominaremos. Calma, meu amigo réptil. Eu sou generoso. Ótimo, eu detestaria que não fosse assim. Ah, os meus bichinhos estão com fome. Esquece eles. Eles e todos os mortais estão condenados. Mas você pode unir-se a nós, Max. Porque você também é um dos escolhidos. Imagine só. Juntos poderemos formar uma classe dominante sem igual. Mesmo que eu estivesse interessado, esse seu aparelho de mutação não funcionaria. É? É impossível atingir toda a raça humana com um raio. É mesmo? E os raios do Sol não atingem a raça humana a cada dia? Mas sabe, eu acho que vou precisar de um pouco dessa sua energia turbo, Sr. Steel. Talvez isso o convença. Mude de ideia, Psycho. Eu não vou usar a energia turbo. Acho que é melhor você mudar de ideia. E eu como? Estão super baixas, Max. Deixa pra lá. Continuem. Estamos quase chegando. Saiam! Agora! Max, seu nível de fluido T está baixo demais. Você não... Vão! Max!
ele precisa de fluido T. Rápido. O avião. Leve-os até lá. O tempo está se esgotando. Temos que achar o Psycho antes que ele ative o raio de mutação. O que você tem aí, Berto? O Jeff pôs no computador as impressões de calor do Psycho do banco de dados da NTEC. Parece que encontramos alguma coisa. É, mas está difícil de localizar por causa das anomalias topográficas. Estamos falando de uma vasta área de uns 80 quilômetros. É quase o Equador inteiro. É isso. Isso o quê? O Psycho falou sobre os raios do Sol que brilham sobre toda a raça humana. Eu não entendi. O material de imprensa da competição mencionava umas ruínas recém-descobertas no Equador conhecidas como o Templo do Sol. Eu também li. Antigos reis incas acreditavam que o Sol permitia que eles estendessem seu poder para qualquer lugar do planeta. Então é isso. O local deve ser lá. Vamos pegá-los. Vamos, não. Eu vou. O que você tá fazendo? Eu errei quando disse que vocês estavam melhorando nesse negócio de agente secreto. Percebi agora. O Psycho conseguiu pegar vocês. Tá, a gente estragou tudo e foi capturado, mas isso não tem nada a ver. Vocês não estragaram. Esse é o problema. Eu é que estraguei. Eu é que tenho os poderes Max. Fui criado pra isso. Vocês não. Ei, somos um time, maninho. Desculpe, gente. Colocando vocês na luta, eu arrisquei a vida de todo mundo. Tenho que fazer isso sozinho. Está pronto. Antigos não escolheram este local por acaso. Com a sua ciência primitiva, porém eficiente, alinharam perfeitamente com todos os quatro pontos da bússola. Quando o Sol alcançar o horizonte, banhará o alto do templo, armando o aparelho. Um aparelho baseado em uma ideia minha! Sua contribuição é reconhecida. Mas só eu tive a genialidade de usar a energia transfásica de Max Steel para aproveitar os poderosos raios ultravioleta do Sol, dispersando-os por todo o planeta e fazendo a mutação de cada ser humano na Terra. E nesse admirável mundo novo, eu, Psycho, dominarei sozinho. Nós dominaremos. Bom, eu andei pensando. Você até que foi muito útil construindo e transportando o aparelho. Mas eu acho que agora a sua utilidade terminou. Desta vez, Psycho, não vou esmagar o androide. Não é mesmo? Ah, não. Eu não sou um androide, mas ele é. É uma pena perder um bom androide, mas que seja. Adeus, Biocon. Ah,
disse. Eu dominarei sozinho. Não se depender de mim! Olha o sol descendo no horizonte! Falta pouco! Tarde demais! O que foi que eu fiz? Não! É um módulo de sobreposição manual. Se tocar nele, o aparelho vai ser ativado. E onde é que se desliga? Não tem como. Me dá um minuto, por favor. Nós não temos um minuto. Tá bom, tá bom. Se eu puder redirecionar o dispositivo da bateria, talvez eu possa fazer com que esse negócio... Max, vai explodir! Você não vai destruir meu aparelho! Eu não, mas você vai! Não vamos conseguir. A pirâmide inteira vai explodir. Thank you.
Legal! A pirâmide ficou de pé. Mas o Psycho não ficou. Obrigado pela ajuda, pessoal. Salvamos o planeta e ele chama isso de ajuda. Você pode ter os poderes Max, ser o salvador, mas é a gente que te protege, mano. Goste disso ou não. Vou pensar no assunto. Aí, vocês ainda têm que competir. Meus parabéns. Eu quero agradecer a todos vocês. Seus esforços ajudaram a angariar fundos para a reserva de vida selvagem. Ouviu? Eles vão melhorar muito a sua casa. Até por falar nisso, eu vou precisar levar de volta esse gato para a reserva. Porque você não vem junto e me mostra aquela fonte térmica, um mergulho ao luar. Ai, eu ia adorar, Josh, mas dessa vez sou eu que não pode. Ah, não trouxe o maiô. A gente pode parar e comprar. Ai, como esse cara me dá enjoo. Não, é que eu tenho que acordar cedo. Eu viajo amanhã para uma conferência sobre preservação da vida selvagem em Lisboa. Talvez daqui a alguns meses eu vá até a Reserva Marinha da Baía de Louro. Se der, eu ligo para você, tá? Mais uma vez, obrigada. Matou a pau. Não liga não, maninho. O bom é que a reserva de vida selvagem conseguiu muito dinheiro. E é um ótimo dia para as espécies em extinção. Tem razão, Berto. E melhor ainda, a raça humana não corre mais esse perigo.